E antes de começar nossa farm, nós temos que procurar esse bioma aqui, que é o Soul Sand Valley. Nesse bioma é que os guests, nossos queridos amiguinhos que a gente quer fazer a farm hoje, spawnam mais, ok? Então é o seguinte, você vai encontrar um bioma bem amplo de Soul Sand Valley, e aí ó, eu recomendo que você encontre a área mais reta possível, porque a gente vai ter que eliminar o spawn. Um dos pontos ruins dessa farm é isso, é ter que eliminar o spawn. Então tenha bastante paciência, chame alguns amigos, mas eu juro que no final vai valer a pena. Se você quiser facilitar a sua vida enquanto você faz a farm, eu recomendo você mudar a dificuldade do jogo aqui para o Pacífico, beleza? Então depois que você encontrar o lugar exato onde você quer fazer a sua farm, vamos supor que eu vou querer fazer ela, vou puxar mais um pouco aqui para frente aqui, ó, nessa altura aqui, você vai fazer o seguinte, ó, você vai demarcar aqui no meio dessa área, só vou remover esse pequeno obstáculo aqui na nossa frente. Beleza? Então eu vou fazer aqui no meio. Vou marcar aqui. Agora a partir desse bloco aqui, você vai contar 40 blocos para cada lado. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até chegar a 40. Para lá a mesma coisa e para cá a mesma coisa, ok? E aí, ó, você pode eliminar o spawn aqui também, a mesma coisa. A partir desse bloco central aqui, eu vou colocar esse cogumelo marrom, você pode eliminar o spawn para 40 blocos para cada lado, que já vai corrigir o problema de spawn fora dessa área. Lembrando que para esse tutorial eu estou usando aqui distância de simulação 4, então se você estiver usando uma distância de simulação maior, você vai ter que eliminar uma área de spawn maior. E se você quiser compreender um pouco melhor sobre isso, vai entrar aqui um vídeo agora que vai te mostrar aí o tamanho de cada área dependendo das porções da sua distância de simulação. A outra coisa que você pode fazer também, que muita gente faz, é simplesmente quebrar tudo e deixar lava, ok? Isso aí também é possível. Pode ser que dê mais trabalho, vai depender da sua disposição e também aí do local onde você tá, né? Aqui nesse local onde eu tô, é muito mais fácil eu colocar aqui a laje do que eu quebrar. Mas vai que você dá a sorte de encontrar um bioma desse em cima do mar de lava. Beleza, ó, eliminei o spawn aqui em volta da nossa farm, ó, eliminei ali, eliminei aqui, resolvi fazer ela bem aqui no centro. E agora é o seguinte, tá vendo essa área aqui onde não tem nenhum meio bloco? Pois é, você vai escolher uma área onde tem meio bloco, seja bem central aí, que você demarcou, e vai fazer um retângulo aqui de 34 blocos, opa, até quebrei aqui, 34 blocos para cá e 25 blocos para cá, formando esse retângulo aqui. Então pode retirar aí toda a laje que você colocou, e eu só não falei para você isso antes porque ia te dar mais trabalho do que fazer dessa forma, beleza? Maravilha! Agora você vai pegar aqui o nosso vidro tingido de vermelho ou qualquer outro vidro que você quiser, ou pode usar um bloco maciço também, só que vai ficar mais feio, e vai subir a partir desse bloco de baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, beleza? Agora você pode passar aqui em volta desse retângulo de 34 por 25 inteiro. Agora o que você vai fazer é um grande telhado aqui em cima, utilizando a sua laje, que pode vir dessa ponta até a outra ponta. Beleza, Professional Bedrocker. Depois que você fechou aqui em cima certinho, você vai vir em qualquer um desses lados que tem aqui 34 blocos, pode ser daqui ou pode ser ali, não importa. E você vai vir no canto, tá? No canto aqui esquerdo, vai contar 1, 2, 3, e no quarto bloco você vai quebrar esse e esse e vai colocar redstone assim, ok? Beleza, agora você vai contar aqui 1, 2, 3, 4, 5 no sexto bloco, você vai fazer isso, e agora você vai continuar a fazer isso até lá no final. 1, 2, 3, 4, 5, no sexto coloca redstone, 1, 2, 3, 4, 5, no sexto mais redstone, 1, 2, 3, 4, 5, no sexto, opa, quebrei errado ali, mais redstone. Maravilha! Agora aqui em cima do bloco de redstone, você vai colocar ativador, trilho, trilho e trilho, beleza? Então, ativador, trilho, trilho e trilho. Pode colocar o trilho normal também, ativador, trilho, trilho. O trilho normal, ativador, trilho, trilho. O trilho normal ali, ativador e trilho, trilho. Maravilha! Cada uma dessas cinco aqui, ó,
vai ser aonde nós vamos pegar o guest com o nosso carrinho e vamos levar ele para o matadouro. Beleza? Então nós vamos fazer o seguinte agora, ó. A gente vai pegar aqui o nosso trilho elétrico, aquele de carnaval, e vamos adicionar 17. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Beleza? Agora você pode fazer isso aqui também para o outro lado e você pode replicar isso para todas as filas. Beleza, agora a gente vai pegar o nosso trilho normal, vai vir do outro lado aqui, ó, e nós vamos colocar assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, beleza? Então você pode aqui juntar todas essas filas aqui, maravilha, e agora você vai pegar aqui, ó, o seu bloco de redstone, não precisa ser o bloco de redstone, você pode colocar alavanca ou tocha de redstone e vamos ativar esses trilhos aqui, ok? Então a gente vai vir aqui bem no meio, vamos quebrar esse bloco aqui de baixo, vamos colocar aqui o bloco de redstone, tem que ativar, ó, todos eles ali, não ativou, então eu vou colocar aqui nessa linha, deixa eu voltar esse bloco aqui para normal, vamos ver, ativou ali, ativou aqui, maravilha, então é nessa linha de cá, é só contar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no nono bloco já vai ativar todos os trilhos. Agora você vai vir desse lado de cá, onde nós temos aqui, ó, as redstones, podemos sair aqui, beleza, vamos sair, e agora, ó, eu vou vir exatamente aqui onde eu tenho, ó, o último trilho, e eu vou quebrar, ó. 1, 2, 3, aqui eu vou quebrar aqui, eu vou contar a partir, ó, 1, 2, tem que ter 1, 2, 3 blocos de altura, ok? Então eu vou quebrar isso aqui tudo, ó, vou abrir isso aqui tudo completamente, a gente vai fazer um sisteminha aqui agora. Maravilha, agora que a gente abriu esse espaço aqui, nós vamos abaixo do bloco de redstone quebrar 1, 2, 1, 2, ok? Então a gente vai quebrar 1, 2 aqui, ó, até chegar lá na ponta, ok? Essa parte aqui tem que estar completamente aberta, igual está aqui. Maravilha! Agora que está aberta, você vai vir aqui, ó, no bloco de redstone do meio, você vai quebrar esse, esse e esse, vai colocar baú assim e assim, ok? Vamos vir aqui atrás colocar um funil mirado nesse baú, outro funil mirado nesse baú e outro funil aqui. Qualquer dúvida, é só colocar um item em cada um desses funis aqui e ver se ele tá chegando aqui perfeitamente no baú. Vamos ver? Maravilha, tá funcionando. Agora a gente vai pegar aqui os trilhos, vamos passar os trilhos aqui embaixo. E aí quando chegar aqui, ó, opa, aqui a gente já pode virar. Aqui em cima do funil tem que se esgueirar, ou seja, esse movimento aqui, ok? Para conseguir colocar o trilho. E agora a gente vai pegar aqui o nosso trilho elétrico, aquele mesmo do carnaval. Vamos quebrar esse e esse e vamos substituir pelo trilho elétrico em todos os lugares que tivermos redstone. Agora a gente vai pegar nossa laje e tá vendo essa parte aqui embaixo, ó? Onde a gente abriu antes, pois é, a gente vai colocar a laje aqui embaixo para evitar que spawne um guest aqui em cima, né? Ia ser catastrófico. Beleza? Agora que tá 100% completo, a gente vai vir exatamente aqui nessa redstone. E bom, agora... Ah, deixa eu abrir mais um aqui para ficar 100% certinho aqui. Pera aí. Beleza. Vou até arredar esse aqui para trás, que eu acabei de ver que eu fiz errado. Maravilha. Agora sim, o meu tá 100% certo. Beleza. E agora aqui você vai fazer o seguinte, ó. Você vai quebrar os seguintes blocos. Esse bloco, esse aqui também. Você vai quebrar mais esses quatro aqui. Esse e esse também. Pode quebrar e você vai subir ali, ó. A todo você vai quebrar 11 blocos, ok? Agora você vai colocar um bloco aqui, outro bloco aqui e aqui também. Desse lado de cá, ó. Você vai colocar um bloco aqui, outro aqui. Um pistão pra cá. Agora nós vamos pegar aqui, ó, o trilho. Vou colocar um carrinho aqui e outro carrinho aqui, maravilhosamente. E agora vamos colocar a nossa laje de pedra ali. Esse aqui vai ser o começo do nosso matadouro, onde a gente vai matar todos os guests que forem trazidos para cá. E depois esse carrinho que eu passar aqui de baixo vai levar para esse baú duplo aqui.
E para finalizar, a gente vai colocar aqui 4 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blocos, na verdade. Aqui embaixo a gente pode preencher com laje. E aqui em cima a gente também pode preencher com laje, ok? E agora você vai fazer a mesma coisa que você fez aqui em todos os lugares. Olha, então a gente pode quebrar assim. Aqui a gente vai quebrar 4. Aqui a gente vai subir 1. Lembre-se de colocar esses blocos aqui. Que a coisa é só vir nesse aqui que a gente já fez, ó. Vai colocar bloco aqui e aqui. Agora, se eu colocar aqui, ó, um pistão, laje, trilho, trilho, carrinho aqui embaixo. Agora a gente vai fechar aqui os 8 blocos. Laje, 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 laje e laje, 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 laje. Beleza? Então pode repetir a mesma coisa aqui para todos os últimos 3 restantes. Nessa parte aqui agora, eu vou dar uma olhadinha aqui na minha cola, porque o sistema de redstone é um pouco complicado, mas é só para guiar vocês de uma forma que vocês consigam fazer sem errar, beleza? Então vamos lá, ó. Aqui, nesse lugar aqui do meio, você vai quebrar essa laje aqui e vai colocar um bloco. Aqui na frente, você pode colocar um bloco de apoio. Em cima dele, você vai colocar outro bloco e aqui você vai colocar outro bloco. Embaixo dele, você vai puxar um para cá e outro para cá e podemos retirar esse bloco de apoio por enquanto. Agora você vai colocar um bloco aqui, outro bloco aqui e embaixo, ó, você vai puxar esses dois aqui, você vai fazer esse desenho aqui, ok? Pausa o vídeo, vê se está certinho, porque senão a redstone não vai caber perfeitamente. Agora você vai vir aqui embaixo, você vai contar aqui um, dois e aqui você vai colocar outro bloco. E vai descer até aqui embaixo. Beleza. Agora nós vamos passar aqui a redstone. Você vai colocar aqui uma tocha aqui. Outra tocha aqui. E outra tocha exatamente aqui. Agora a gente vai pegar aqui, ó. Redstone. Repetidor no nível 3. Redstone. E por último, tocha de redstone aqui em cima. E lá embaixo, você vai vir exatamente nesse bloco que onde você colocou, ó, a tocha de redstone e vai colocar essa alavanca. Quando a gente, ó, ativar, vai começar a dar esse timer aqui. Quando a gente desativar, vai finalizar o timer, ou seja, vai bloquear o nosso timer. E não se esqueça de aqui, ó, eliminar o spawn de qualquer mob aqui. Então vamos colocar as lajes aqui para não dar sorte para o azar, verificar se tem alguma coisa fora da laje. Não tem. Agora nós vamos entrar nessa parte de dentro. E agora a gente vai vir exatamente aqui em cima. Vamos retirar esses dois vidros para ficar mais fácil. Vou quebrar aqui esses blocos e vamos colocar aqui, ó, um repetidor e uma redstone. Ó, é o seguinte, você tá vendo essa altura aqui? Beleza. Então você pode quebrar todos esses blocos aqui até chegar no último ejetor ali, no último, desculpa, pistão. Aqui não pode quebrar. E agora você vai puxar até o outro pistão do outro lado também. Agora é só passar a nossa redstone aqui. E se tudo estiver certinho, ó, vai ativar o pistão desse lado aqui. Passamos a redstone aqui também. E vai ativar esse pistão ali desse lado aqui também. Agora vamos pegar o nosso amigo tridente, que eu pedi para vocês aí. Vou jogar o tridente aqui no meio. Um aqui, outro ali, outro aqui. E outro aqui e por último aqui também. Agora, ó, se vocês quiserem ver como é que vai funcionar, deixa eu ir ali fora. Vou ativar aquela alavanca, né? Isso, isso. E agora, ó, vai começar a empurrar, ó. Vai começar a empurrar e os tridentes vão começar a bater. Beleza, maravilha. Vou desativar aqui por enquanto. Maravilha. E agora a gente vai colocar o carrinho que vai pegar aí o nosso guest, ok? Primeiro a gente vai colocar o carrinho aqui, vai empurrar ele. Quando ele der a volta, a gente vai colocar o outro e vai empurrar. A gente pode fazer isso em todos os lados. Dois carrinhos, ok? Então, aqui, empurrou. Deu a volta, empurrou. Aqui, empurrou. Deu a volta de novo, empurrou. O mais engraçado é essa mecânica que ele faz aqui, ó. Empurrou, ela deu a curva e empurrou novamente. Maravilha, os carrinhos têm que ficar assim. E pra gente finalizar a nossa farm, é só você vir aqui fora, colocar aqui, ó, o nosso carrinho com funil. Pode empurrar ele, ele vai passar, você vai colocar o outro e vai empurrar novamente. Beleza? Agora você vai vir aqui no meio da farm, ó. Você vai
vir aqui, não precisa ser necessariamente no meio não, aí vai depender do seu toque, mas eu vou vir aqui mais no meio possível, vou pegar aqui esse bloco, ó. Beleza, e a partir dele eu vou contar aqui 24, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, maravilha, 24 blocos, aqui você pode fazer a sua plataforma de AFK, beleza, agora você é só vir aqui e colocar aí no modo difícil, lembrando que se você tiver aqui ó, com uma espada, com pilhagem 3, você vai ganhar mais itens, porque quando o Guest é morto ali pelo nosso matadouro de tridentes, a pilhagem aumenta a quantidade de itens que a gente vai conseguir obter. Lembrando que para sua farm funcionar, é só ativar aquela alavanca ali, e olha só que já acabou de morrer um Guest ali, já tô com a minha espada aqui de pilhagem na mão, então já vai começar a cair os itens ali para gente no nosso baú. Vamos lá dar uma olhada? Beleza, coloquei aqui no criativo do Pacífico de novo e olha só, conseguimos uma lágrima de Guest, osso e flecha, lembrando que essa farm aqui gera isso por causa, né, que esse é um bioma que spawna muito esqueleto, então não tem jeito de fugir, você pode fazer um separador de itens para jogar esses itens fora e o bom é que é mais uma farm aí de farelo de osso para o seu mundo. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Deixa aqui nos comentários quais são as farms que não tem ainda no canal e que você gostaria de aprender para colocar no seu mundo. Meu e minha querida amiga, se você ainda não é inscrito aqui no canal, por favor, faça as honras. A gente está quase chegando a 100 mil inscritos e eu conto com você para essa missão. Será que a gente consegue chegar até o final do ano? Será? Eu acho que sim. Eu conto com você aí que está assistindo esse vídeo. Não se esqueça de deixar o like, compartilhar o vídeo com seus amigos e até amanhã às 11 horas. Um grande abraço e fui! Só lembrando, galera, pra quem ainda não viu a nossa decoração do cassino, se você não viu o vídeo do cassino, ele vai aparecer aqui agora. Se não chegar a 1.500 likes, eu não vou fazer essa decoração aqui. Pera aí, vamos esperar lá. O Village, isso aqui ficou muito massa. E então a gente não vai abrir o cassino pra funcionamento até o vídeo chegar em 1.500 likes. Eu conto com vocês pra ir lá, vou deixar